Oi, oi, gente, já estamos aqui no segundo vídeo, aqui acampando, tá, meninas? Que isso, Daniel? Olha aqui, olha aqui. Olha lá, gente, eu vou mostrar pra vocês uma como é que fala? Dom que eu tenho. Vai. Ó, gostaram do meu dom, né? Assim, uma renoplastia assim, Uma bem coisinha mais, uma coisinha mais, uma coisinha né? mais, uma coisinha mais. Não precisa de cirurgia, só... Meu Deus! Gente, o auge do dia de hoje foi a Júlia cair e o Carlos caiu agora. É o seguinte, estamos aqui acampando. Se você assistiu o vídeo anterior, você já sabe que a gente tá aqui acampando, agora né? A gente vai fazer uma fogueira, porque camping sem fogueira não é camping. Não, vai! A Júlia já pegou madeira pra fazer A gente já coisa pegou, lá. já comprou madeira já com a tia. E pá, tá ligado? Eles vão lá comprar mais bebida, que a nossa bebida tá acabando. E aí a gente vai levar todas as nossas coisas que estão aqui, que a gente tava bebendo e fazendo as paradas aqui, porque, né, o sol, papapá. Gente, acabei de trazer aqui as cadeiras, estou exausta. Ai, meu Deus. Ó, aqui são as outras partes, ó, que o povo pode vir e ficar. Só que assim, é outro nível, entendeu? Tem ar-condicionado, é uma coisinha assim mais chique. Aí temos aqui um porco que anda com duas patas. Bem juntinhos, cadê? Ai, tá muito frio, Daniel. Vai ficar um casal aqui? Vou saber. Acho que sim, né? Pra vir na cadeira. Tô cansada. Arrasou. Ai, tô cansada, tô com frio. Ih, tô respirando ofegante. Olha, de Gente, o sol tá indo embora, Daniel. Que triste. Ei, bota Esse essa momento é luva aqui. muito triste. Ela não quer botar as luvas porque ela quer mostrar Ó, segurei. as unhas de... As minhas unhas novas, olha, feitas. É que isso aqui estraga o charme. uma coisinha mais. Uma coisinha a mais. Ah, já Por que a tua unha, uma tá branca e as outras não? Porque é estilo, ó. Ah, deixa eu ver. Preto. Ah, não. Ah, tu fez diferente cada ó. mão. É style. Ei, é Daniel. Daniel, você não sabe o que é style? Vamos lá buscar o resto. Ô, Flávia, Ó, vem comigo. vem comigo. Será que a gente vai passar muito frio essa noite? Ai, eu tô morrendo de frio já. Imagina depois, né? Gente, o Daniel tem que ter uma câmera pra ele ser vlogueiro. Nossa, eu ia amar. Porque ia fazer bastante Mas um dia o Carlos vai me dar de presente, né? né, Te cara? amo. Fica em direta aí. Novas. No próximo aniversário dele. Ou de ano novo. Presente de Natal também. Tem aí várias opções. Enquanto isso eu fico com o celular mesmo. Dias dos pais. Verdade, eu tenho dois filhos. Eu tenho uma porquinha da Índia, duas porquinhas. Vira a câmera pra E um você cachorrinho. ver como que você tá gravando errado. Ai, meu Deus. Ela tem esse costume de fazer meme da gente, sabe? Mas... Gente, Daniel tá aqui juntando todos os lixos. Só eu, né? Vai, eu só mando, ó. Aqui, ali. Não é muita E coisa, sabe o que, né? que a gente vai fazer? Marshmallow na fogueira, porque a gente é muito gringa. Você já comeu marshmallow na fogueira? Não. Eu também nunca comi, vai ser a primeira vez. Não é comigo, é a primeira vez. Que ódio. Gente, vocês gostaram do meu cachecol? Assim, pelo menos eu estou me mantendo aquecida. Eu vou ali mostrar o que que tem ali naquela sala. Vai lá. Vem comigo, galera. Gente, aqui, ó, pertinho, ó, tem mais lugares pra colocar barraca, tá vendo? E aqui tem uma cozinha humanitária. É humanitária? É lixo aí, né? É, ó. Cozinha humanitária? Comunitário. Olha, gente, ó. Ih, tem que desligar. Isso aqui não tá sendo muito humanitário, não, ó. Quem que não fechou a torneira? Ih, ela não fecha não, ela tá com problema. Aí tem, ó, fogão a lenha. Tem alguns regulamentos, ó, tem que ter silêncio depois das 22 horas. Aqui tem uma mesa, ó, pra tomar um café. Tem vários adesivos, ó, das pessoas que viajam. Legal, né? E aqui tem mesa de... Isso aqui que agora eu esqueci o nome. Coisa pra fazer churrasqueira. Mesa de ping-pong. E agora a gente vai voltar pra lá, que tá mó frio, gente, sério. Olha que bonito que tá aqui. Vamos, isso aí, leva tudo. Ô, tem que pegar a nossa... Não, tu peidou? Acabei de peidar. Ai, mas é um podre, né, mano? Primeiro peido que eu dou do dia. Vocês deram uns 4, 5, 8 peidos. Não, eu já dei uns 10 já. Ok, fiquei no carro. Ai, Daniel, não vou subir com você. Tu anda atrás de mim. Não, não vou, tchau. Não vou porque ele peidou. Vou aqui fechar as nossas barracas que estão abertas. Gente, enquanto eu tô aqui olhando meu celular... O Daniel tá lá arrumando tudo, ó. E é sobre isso, entendeu? Sobre amigos que fazem tudo e você não faz nada. E fica só olhando. Ele tá lá desatolando a cueca e pensando onde cada um vai sentar.
É muito viado, né? Gente, a Júlia acabou de chegar com as bebidas. E eu vou mostrar pra vocês como que é uma dessas cabanas aqui por dentro. Uma coisa pra cobrir a janela, um colchão. E ali dentro tem travesseiro, eu acho. Ó, lá em cima tem travesseiro. Comprou o que de bebida, amor? Só tinha cerveja, amor. Sério? Você vai ter que beber cerveja. Eu tomo passaporte. Ah, mas aqui com energético, né? Aí depois te acelera muito, né? É verdade, gente. Cerveja. Gente, a Júlia está aqui preparando, ó, pra acender o fogo. Vamos ver se ela é boa do fogo ou não é. Será que é boa com... Paus? Não, manusear o pau eu ainda não sei, né, amor? Tem que aprender. Não tem que botar a caixa pela embaixo? É. Calma, calma. Tem que ser estoquinho, porque lá é muito longe. É que não gasta tudo de uma vez isso daí. Calma, gente, calma. Tem que ser um ovo, não é? É que tem duas formas. Você é a galinha e bota o ovo, ou você pega o teu ovo e coloca ali. Tá muito ousado, sabia? Quem perguntou? Ela vai dar zoom no meu rosto, quer ver? Aê, querelho! Falei que ia dar certo. Vamos pular fogueira! Ai, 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 ai! Vamos pular fogueira! Ó, cobra! Olha que quente. Gente, E a Flávia duvidando da gente, viu, Carlito? ah não, com esse acendedor até eu, né? Olha lá, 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 lá. Gente, é sobre isso, entendeu? Bem legal, ter uma fogueira pra se esquentar, olha só, que bom, muito bom, né? Cadê o Gente, gel? apagou o fogo. A gente pode entrar de matando assim. É o terreno deles, né? E agora a Júlia tá tentando acender de novo. Acho que não é que ele apagou aqui embaixo, ele tá aceso, tá vendo, ó? Ai, cerveja, não quer tomar. E tu vai tomar o quê? Energético, pode ser? Energético não tem álcool. Não, a gente quer tomar álcool, né, querido? Se fosse pra tomar coca, a gente ficava em casa? Dá mais um. Tá louco. Foi lá, comprou uma caixa de cerveja só pro Daniel. Aham, tá. E vamos de segundo round, gente. Gente, ele foi pegar uma barba de velho ali pra ver se acende aqui o fogo. Vamos ver se funciona. Agora vai, acho que a Julia já conseguiu. Não, coloca aqui, ó. Embaixo. Ali embaixo, ó. Isso. Boa. Passa gelzinho na barba. Segura aqui, ó, Carlito. Não deixa apagar, né? Ah, vai apagar porque tá ventando. Tem que enfiar ela lá dentro, aqui, ó. Entendeu? Força, Julia. Enfia tudo. Cadê? Daqui. Peraí. Dani, ele vai fazer igual a Flá. É verdade, esqueci Tá que tocar a mexendo luva. as coisas com uva. Esqueci desse Louco, detalhe. cara. Por que estão pegando nosso pé hoje? Que a gente não faz nada, Dani. Tem que ser A gente tem a beleza do lugar. É verdade. No lugar, né? Aê, querelho! E assim tem que ser. Agora, se não pegar... Isso! Se não pegar agora, Deus o livre. Aqui, ó, mais pra cá, ó. Aê, querelho! O Daniel só fica mandando. Fazer que é bom nada, né? Vou ajudar a tampar que eu tô ajudando. Tira a mão. a mão daí com uva, Dani. Doido Pode da ajudar. cabeça. Daí a cachaça aí. Vai, Agora pegou, Madeira. agora Pega pegou. os marshmallows Tá lá. vendo? É agora que a gente usa. Ela tá marshmallow lá. Ô, Daniel. E já traz meu celular. Ela tá falando, tá aí sentada. Deixa eu ver se... É que Pô, essas barbas de véia aqui é bom, hein? Eu acho que o já maioral e o menos maioral. Que eu sou maioral. Maioral. Gente, acho que agora funcionou, né? Tu acha que funcionou, amor? Eu acho que agora funcionou. Gente, já pegamos o marshmallow. Vulgo Daniel. Primeira vez que eu vou fazer isso. Eu nem sei se é assim, gente. Come e vê se fala se é bom. Tá. Nossa, muito gringa. Fogo. Será que tem que pegar bem no fogo? Eu acho que sim. Gente, eu tô na função do Fica fogo. muito bom. Fica bom? Deixa eu Fica ver. bem molinho. Gente, eu vou botar o fogo aqui só pra gravar. Gente, Fica diferente, né? Uhum. Gostei. Gostou, amor? Gostei. Eu não sabia que derretia, na real. Eu também não. Bom. Muito bom. Aprovado. Não é assim. Não é. Gente, olha aqui o marshmallow dele. É sempre na minha vez. E olha aqui, queimou. Eu falei, Dani, vai virando. Queimou tudo. Experimenta agora. O que ele comeu? Ficou com gosto de queimado? Também. Quer ver, ó? Vou te ensinar como é que faz. Gente, deu super certo a nossa fogueira. Tô, Dani, come. Só que eu acho que a gente vai precisar de mais madeira. Uhum. Ô, Dani, vai lá pegar mais madeira lá embaixo. Dani. Ih, queimou Grava também. aqui, ó. Queimou também. Gente, não dá pra ver nada agora, mas a gente tá assando marshmallow. Daniel tá fingindo que tá bebendo. Não tá bebendo.
coisa Eu tô não. bebendo. Ah, não, tu acabei de peidou, vir. né, Flávia? A Flávia peidou, ela virou de lado, ela peidou. Ah, não, cara, porra, tá podre. Virado pro fogo ainda, Ah, coragem. amor, porra, cara, dá uma porra. Eu preciso... Porra, meu! Porra, dá uma segurada. Relaxa! Relaxa. Dá uma segurada nesse cu, velho. Sabe o que parece? Cu de milhões. Que vocês não têm cu. Ah, não, amor, mas porra, você sacaneia? O Carlos, não é verdade, né, Daniel? O quê? Eles deram um monte de toquinho pequenininho nessa. Tu foi o que mais peidou hoje, faladora. Não, Cala a mas é boca, que eu não fui, comi não. aquele feijão É, podre. ajuda, é verdade. Feijão, nem comeu feijão direito. Comeu Não, baita eu pouco. comi. Não, mas é que eu como pouco, mas qualquer pouco pra mim já é muito. Gente, ela peidou o dia todo, agora tá aí. A Não. desculpa dela. Não, mas realmente aquele feijão tava. Sabe o que acontece? Se você não botar o feijão de molho por 12 horas, os gases do feijão vão pra tua barriga e você tem que peidar. Telecurso. É verdade? Telecurso 2000. Tem que deixar de molho o feijão por Eu tenho 12 até horas. medo de perguntar sério, porque às vezes é mentira. Não, mas é verdade isso. É só você procurar no YouTube. É verdade, tem que deixar procurar. feijão de molho 12 horas. Ah, minha mãe deixa, é verdade. Então, Mas Noia! eu não sabia que era pra isso. É por Ai, isso que meu vocês não têm Deus. gases. Temos. Ui, não é pouco? Não, Esse daqui, ele peida Não e vira- muito, eu tô querendo dizer, porque eu tenho muito. A gente peida sem parar. Tá peidando? Seu porco! Ei, Ainda peida Carlos, baixinho ainda. Ele se escondeu ali Assim. pra Ele peidar. se escondeu pra peidar. Ele pegou- Ai, Carlitos, não dá nem pra te apoiar, cara. Ele peidou não, bem gente. fininho, igual um Carlitos fiozinho de Neves. óleo. Carlitos Neves. Chegou lá em cima, pá! Gente, a gente foi pedir coisa no iFood, mas não tem nada aqui. Aí agora a gente vai ter que viver de pão hoje, né, Nossa, é Juliana? muito pouco. Não, vai ter que viver de pão. Nossa, ele peidou fedorento. Muito Mas pouco. ainda bem que a próxima vez que a gente vier pra cá, a gente já sabe, já que não tem nada no iFood pra A gente pedir. traz coisas pra usar A no gente vai comer o micro-ondas. Pão. Pão com Pão com mortadela pão. preso.